Conte alto vo... Ok. Tá. Ontem, se você for publicar essa parte, você corta. Tá, não, pode que eu Mas falo tudo. ontem, antes de eu dormir, né? Eu fui dormir às 5 horas da manhã. Eu fiquei na cama, assim, eu tava ouvindo música, eu fiquei perguntando porque eu sou uma pessoa tão Você ficou sozinha. que dia que nós conversou? Mexeu muito com você, minha Mexeu, energia, né? Mexeu. mexeu, mexeu. Mas não foi nem a pirâmide de Dante, não foi não. Foi o que você me falou sobre os seres da Antártida. Lá do Nossa. lado. Os seres Eu sonhei humanos com eles. sonhou? Sonhei. Que isso sonhou? Aí eu fui deitei na cama, né? Ontem também, antes de ontem eu tava, ontem. Ela deitei na cama. Eu fiquei perguntando por que que eu. Assim, eu sou uma pessoa muito diferente dos jovens, né? Eu fico vendo vídeo, podcast, os jovens contando, vivendo em festa, curtindo, namorando. Eu não sinto nada disso, sabe? Eu fico uma sensação de sozinho, assim, sabe? Sim. Aí eu fiquei, e pra você ter noção, pai, que eu fiquei dormindo, eu fiquei perguntando pra Miguel, né? Eu fiquei na minha mente conversando, pedindo assim respostas do porquê que eu sou uma pessoa assim. Eu me sinto muito diferente dos jovens de hoje em dia, das pessoas e tal. Aí eu dormi, aí eu acordei agora há pouco, meio-dia, não sei com nada até então. Aí levantei na cama, fui desligar o despertador, eu falei assim: ah, acho que eu vou voltar um pouquinho a dormir, né? Aí foi mais um cochilo assim do que dormir. Foi coisa de 30 minutos, 40 minutos. Eu acordei, na verdade, era 1 hora e eu acordei tipo 1h40 assim da tarde, né? Aí eu voltei a dormir na cama. Aí eu sonhei que a gente tava dentro, tava eu, você, minha mãe, a Marcela, e a gente tava dentro de um cruzeiro. Cruzeiro. Cruzeiro, no mar. Certo. Aí o céu tava azulzinho, com aquelas nuvens bem branquinha, o mar tava muito bonito, azulzinho, azulzinho, azulzinho. Aí eu lembro que não tinha ninguém, era só nós do cruzeiro, e ele tava indo direção, eu falava pra Marcela, ela perguntava: ah, pra onde que a gente tá indo? Aí eu falava assim: ah, a gente tá indo pro Catar. O Catar. Pro Catar. Aí a gente ia, né, para lá, demorava, não foi rápido coisa de vaptvunt, não, foi muito assim, pra você ter noção, foi até, se eu dormisse esses 30 minutinhos desse sonho que eu tive por hoje, para mim é como se eu tivesse dormido 12 horas, Certo. sabe? Aí chegando próximo desse lugar, né, que para mim era assim, a gente tava indo pro Catar, mas não era ainda, né, meio que cortou. Certo. E eu falava para Marcelo que quando a gente estava indo para lá, que a gente tinha sido chamado, convidado pelos reptilianos lá Do Catar. pro Catar. Aí cortou. Eu não vi a gente descendo, a gente indo online, nada do tipo, não. Aí eu lembro que a gente já estava voltando, né, de cruzeiro. Aí tava assim, já tava chovendo, tava uma tempestade assim no meio do mar. A gente estava sozinho também, tava eu, você, minha mãe e a Marcelle. Aí eu lembro que a gente entrava assim para dentro dos tipo, quartos, né? Tinha até janela assim, dava para ver lá fora. Aí eu lembro que já ficou de noite e eu olhava assim, tinha uma montanha, parecendo uma ilha, no meio do mar, cheio, cheio assim de casas de multimilionários, assim, Sei. em montanha pendurada e tal. Tinha helicóptero. Aí a Marcelle falava: nossa, o que que é aquilo, né? Aí eu falava para ela: aquilo ali é uma reunião onde eles vêm fazer sacrifícios, né? Aí a gente tava indo embora assim, um pouquinho assim, já longe assim. Eu falava: ah, e aquilo ali também é onde eles. Cultuam é quando a pessoa tá cultuando, né? Cultuam. Isso, então tá certo. É onde eles cultuam aquele ser Batman. Ali Certo. no meio, né? E eu falava para que ninguém sabia da existência daquela ilha e o que eles estavam fazendo ali. Era uma ilha que não era mostrada nos Nada, nada, mapas. nada, nada. Oculta. Oculta mesmo. Parecia onde os donos daqui iam pra lá. Certo. Aí cortava, a gente já tava longe, longe, longe. Ficou de noite, depois amanheceu. Aí é nessa hora que o bicho pegou assim, né? Por quê? Estava seguindo no mar, indo embora? A gente tava indo embora, indo Uhum, embora. A seguiu. gente, eu não sabia nem pra onde a gente tava indo depois. Eu lembro que a gente tava indo pra Catar, depois cortou, E foi e pro o outro quarto. resto a gente não sabia. Eu não sabia onde a gente tava indo. Aí, pra você ter uma noção, o céu já tava azulzinho, azulzinho, não tinha nem nuvem. Aquele azul, azul, parecendo quando reclama que parece maquete, tudo. Tava azulzinho. Aí, até lembrei do que você me contou, né? O que eu tava sentado assim numa cadeira, com a vista toda aberta. Lembrando, nessa hora já tava com muita pessoa dentro desse cruzeiro. Certo.
Aí eu falei para Marcele, a gente tinha ido para lá, que eles convidaram a gente, quando a gente voltou, eles entraram. Também Os lagartos entrou lá dentro. os que eram do Catar Do para seguir cruzeiro. junto do Cruzeiro. Não, você já vai entender o porquê. Aí, quando eu tô sentado assim, pai, olhando a morona na vista assim, eu vejo lá na frente. Sabe quando você olha daqui até aqueles prédios lá embaixo, quando você olha daqui da rua que você vê aqueles prédios lá da Zona Sim, Sul? Daquela, mais ou menos naquela região assim, tinha dois cilindros. Dois cilindros. Tava, ó, a gente tava, o cruzeiro tava aqui reto, e tava os dois assim, ó, tava um apontado pra cá e o outro virado pro outro cilindro. Certo. Aí, Tava assim? tava, você e a Marcela e minha mãe tinha saído pra almoçar. Né, pegar coisa lá dentro de restaurante, dentro desse Certo. cruzeiro assim. Aí eu fiquei olhando para aquilo. Aí eu falei, fodeu. Porque para você, eu não lembrava quando você tinha me contado que na verdade é deles. Para mim era dos reptilianos. Eu falei, eles vão matar a gente aqui. Você achou que era reptilianos que estavam nos Dom, cilindros? doce, aí eu vou falar, você é bem especial também na sua mediunidade, você vai ver o porquê. Aí eu fiquei olhando para aquilo. Eu falei assim, ah, eu vou morrer, então eu vou pegar o telescópio e olhar para esse. Né? Aí eu lembro que eu peguei o telescópio e fiquei olhando para aqueles cilindros, né? Muito lindo, muito, muito lindo. E eram cilindros mesmo, redondinho assim e tal. E aí você chegou, aí assim, nossa, Maico, nossa, que droga, não tem dois telescópios para me olhar junto também. Eu não tava deixando vocês olhar, não, eu tava com curiosidade, né? Aí todo mundo ficou assim, ah, mira, mira naquilo, olha, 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 né? Aí ficou tudo olhando. Aí eu olhava pro um que tava. Você lembra que eu te falei que tava os dois assim? Eu tava olhando pra esse que tava assim. Estava de frente. Virado. A gente tava aqui assim e o outro tava aqui, de Ele estava lado de reto. frente. Ele estava Os andando dois. reto Os dois. É, tava reto, exato. para o navio. E, não, o outro que tava reto. Eu olhei pro que tava reto pro outro cilindro. Certo. Aí nisso, o cilindro se desmanchou. Imagina, pai, que você vê uma tecnologia que ele começa a encolher assim, ele vira uma plataforma. Ele virou uma plataforma Uma tipo. plataforma. Tinha duas plataformas já. O outro também virou, porque eu virei o outro assim, os dois virou. Pai, imagina um tanto de militar em cima daquelas plataformas. Eram os cilindros. Virou Certo. plataforma. Tinha mulher, tinha homem. Eu tava com o zoom assim na cara deles. A cara, sabe de quem que era? Daquele Superman, daquele bonequinho. Era deles. Eram deles. Era Aí, igualzinho, tanto os homens e as igualzinho, mulheres. igual aquele rosto quadrado. As mulheres também tinha. Pra você tal, tá, elas não tinham cabelo longo, era cabelo curtinho. Curtindo. Curtinho, roupa de militar. Sabe aquele militar dos Estados Unidos, que é aquele amarelo? Sei. Militar, militar. Não é igual do Brasil, do outro lugar preto, não. É aquele meio amarelado. E ele ficou olhando pro telescópio. Parecia que ele sabia que eu tava olhando pra ele. Todos eles. Todos eles. Só que tinha um lá que tava olhando e tal. Aí eu peguei o telefone, né, e fiquei tentando filmar a bolinha do telescópio. Nisso, eles pularam. De lá. Pularam de lá de cima. Por quê? Quando eu tentei filmar, eles desapareceu. Eles tinham pulado. Como se Parece tivesse. que esse filme do Superman, quando ele pula e Isso, eu falei vai. pra Marcelo. E vai Parecia lá. aquele filme que ele tá tentando voar pela primeira vez, né? Pai, do nada. Eu não tava perto da. Sabe? Parecia que tinha uma gradezinha de ferro assim. Do nada, eu não, eu tava tentando filmar eles assim, aí eu comecei a colocar no rosto. Eu tava longe, era gigante esse cruzeiro. Um tanto pulou na cerca, você só viu os barulhos. Um tanto assim, ó, pulou tudo na cerca. Tudo, tudo, tudo. Aí eu falei, vão matar a gente, vão querer matar, porque eu filmei eles e tudo mais. Aí eu falava, gente, vamos correr, vamos correr. Aí você ia pra um lugar, a Marcela ia pra outro. Só que vocês não correram, que tava desesperado, porque eu acho que eles iam me matar, porque eu filmei eles, né? Aí a minha mãe ia pra outro, e eu desci as escadas assim, ó. Eu lembro que eu entrava dentro de um quarto, onde tinha uma frestinha assim, de duas camas de casal, sabe? E Sim. tinha até umas toalhas branquinhas em cima da cama de que tava desse lado aqui. Aí eu deitava, eu pegava o telescópio assim, botava aqui, o telefone aqui, e depois eu soltava assim, segurava e puxava aquela toalha pra tentar me cobrir ali. Eu achei que eu ia conseguir, Certo. né? Aí eu lembro que dois entrava. O quarto. No quarto. Aí eu lembro de ouvir a sua voz, você vê eu conversando, rindo e tal, a Marcela, minha mãe, como se eles demonstrassem que eles não queriam matar a gente, né? Aí eu lembro que eu ficava com medo, sério, eu tava com dor de barriga dentro do sonho. Dor de Dor de barriga. barriga, eu falei, eu vou matar eu aqui, porque eu tentei Sei. filmar eles, né? Aí nisso,
entrou uma mulher e um cara. Na verdade, entrou primeiro o cara, depois a mulher. Aí eu lembro que eu conseguia ver, assim, pela frestinha da toalha que tinha terminado pelo meu olho. Não sei porque, eu achei que eu ia me esconder, né? Uhum. Eu achei que eu ia ficar invisível ali. Aí eu olhava pra o olho pretinho, igualzinho daquele boneco. Do Superman. Do Superman, igualzinho. Da Liga do X, lembra? Sem Limites. Daquele, aquela experiência que a minha avó até te escolhia quando você era bebezinho. Que aqueles caras em volta eram igualzinho, igualzinho. Sim. Branco, branco, igual gesso. Tá? Não era esse branco de humano que dá pra ver até a veia, sim, assim. Parecia gesso. Aí eu olhava assim, aí ela falava assim, ah, o idiota tá aí embaixo. Aquela mulher falava meio o idiota era você. Era eu. Era eu. O idiota tá aí embaixo, né? Aí eu falei, mano, vou mesmo me levar, isso aí vai fazer tudo de ruim comigo. Aí eu lembro que ele puxava e tinha uns 3 metros. Eles eram grandes. Muito mais. Pai, pra você ter noção, você lembra quando eu vi aquele... aquele reptiliano que tava lá na 77, sim, na porta do quarto balançando rápido, uhum, que eu falei pra você custou o teto, parecia ter uns 3 metros. Uhum. Ele devia ter uns 4 metros, era muito grande. Certo. 3 a 4 metros, era muito grande. Os braços assim desse tal, era muito grande, era uma proporção bizarra e tal. Aí eu lembro que ele ficava me olhando, aí ele catava uma folha de papel que tava do lado na cama, assim, e uma caneta. Ficava até pequenininho na ele tava de luva. Parecia uma agulha na mão dele. Parecia uma agulha. Aí ele ficava desenhando alguma coisa e ele virava pra mim. Quando ele virava pra mim, parecia que ele tinha desenhado 2 olhos de reptiliano. Parece que tava fazendo até graça, debochando. Uhum. Não sei o que que era. Só que nisso, quando eu vi aquilo, as lembranças na minha mente começaram a vir. Você lembra quando tava eu e a Marcele treinando na 77, que veio aquele... Era eles. Uma luz. Era eles. Achei... Não, que veio aquele triângulo. Eram eles que estavam passando lá. No próprio sonho eu tava sendo... Eles desbloquearam sua mente nessa hora? Não. Eles estavam mostrando que sempre tava vigiando a gente, pai. Sempre. Sempre, sempre, sempre. Aí você lembra que tava uma vez, que eu falei pra vocês, pra minha mãe, que a minha avó tava com a família dela, minha avó Adelaide, tava na roça. Que ela com um gatinho enfiou naquela casa abandonada... Lembra. Aí ela ficou, ah, Maicon, entra ali, entra ali, entra ali, né? Pra você ter uma noção, eu já conseguia ver no sonho, na vida, não via lá, uhum, não via. No sonho, eu via aquele cara que tava, né, desenhando e tal, lá naquela janelinha daquela casa abandonada, eles estavam olhando pra gente. Pra mim e pra Marcelo, pequeno, sempre estiveram vigiando. Você lembra daquela vez de Ribeirão Preto, que eu falei pra vocês que eu fiquei cagando porque desenharam um olho assim no... Eu sei. No vidro do banheiro lá, que tinha? E você viu uma luzinha, um terno, alguma coisa, sei lá... Onde? A fresta de olhar, o vidro que olha na porta. Sim! Você viu alguém lá de fora, sim, parado. É, eles tinham lá desenhado. Sempre estavam lá. Sempre, sempre, sempre. Aí ele catava o telescópio e devolvia, né? Tinha puxado assim, ele devolvia. E não quebrou, não. Aí ele falou assim, ah, por que que você acha que eu fiz a vida de vocês mudarem assim? Por que que você acha que eu fiz você querer comprar um telescópio? Falava desse jeito. Aí ele só catava o telefone e apagava, que eu tinha filmado o rosto dele, né? Uhum. Aí ele devolvia assim, pai, eles voltavam lá pra cima... Quando eu subia rapidão pra tentar falar com eles, desapareceram. Aí os cilindros já estavam assim, só foram embora. Só foram embora. Aí não acabou, não. Aí nisso tava eu, você, já dentro do mercado, parecendo que tava dentro desse... Cruzeiro. Desse cruzeiro. Aí tava eu, você, minha mãe, a Marcele ficou lá em cima. Aí eu e você tinha ido pra comprar coisas, né? Aí nós tava lá comprando, aí nós escutamos um rosnado. Você lembra daquele vídeo daquela cachorrinha? Lembro lá. Daquela milho? Isso. Só que não era aquele ser que a gente tinha comentado. Tava dentro do mercado, fez esse barulho. Sabe o Carrefour que tem aquelas corredor com prateleira, sim, grandona, uh-huh, e tal? Aí passou, lá no fundo tava escuro e passou. Altão, parecendo um reptiliano. Até o rabo ficava mexendo, uh-huh, e tal, só que era de crocodilo. Certo. Crocodilo, crocodilo. Aí eu olhava assim, aí você olhava pra mim, aí você fazia assim, ó. Silêncio. Estão aqui. Nisso, pai, tinha um tanto de pessoa. Trabalhador, açougueiro que tava cortando carne, limpa. Era tudo largados. Transformado em pessoa. A gente tinha ido pra lá pro cara. Eles voltou lá dentro escondido. Eles iam tentar dar um fim na gente lá dentro desse então, cruzeiro. Eles só iam vigiar a gente, cuidar da gente. Ah, era uma armadilha. Eles já sabiam que era uma armadilha. Aí eu lembro que você sumiu, né?
Você tinha sumido assim no corredor, lá na frente, assim, você tinha sumido. Aí eu pensei, nossa, eles pegaram o meu pai? Acho que não, porque eu sabia que aqueles cilindros não tinham ido embora de verdade. Sim. Eles estavam lá rodando, assim, né, rodando, rondando, né? Aí eu lembro que eu via você passando assim, ó. Aí você já fazia assim, ó, de novo. Estão tudo aqui. Todas aquelas pessoas que estavam trabalhando, Eram fingindo, reptilos disfarçados. tudo disfarçados. Aí eu lembro que você fala assim, ó. Aí eu ia no seu rumo, a gente subia as escadas, aí eu acordei na hora na cama do susto. E os cilindros estavam lá. Estavam lá. Eles fingiu quando eu olhei, eles fingiu que tinha ido embora. Só que quando eu tava naquela parte do olhar, eu sabia que eles não tinham ido. Estavam meio que vigiando ali. Forte, né? Acordei Demais. agora no susto. Aí eu falei assim, mano, eu não vou esquecer disso aqui não, velho. Vai ter que gravar. Não vou esquecer. Vai lá comer. Sua mãe, dessa vez ela perdeu. Quem sobe primeiro que eu. Ah! Não!